Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by, someone save me. Olá! Olá, minha gente linda, tudo bom com vocês? É o seguinte, hoje é dia 12 de junho, dia dos namorados. Eu e o Thiago, nós temos um jantar que a gente reservou num restaurante. É, e eu tenho que me arrumar. Além disso, são quase 8 horas da noite, agora são 7h30. O jantar era a partir das 8h, a reserva. E além disso, a gente vai viajar amanhã. A gente vai pra Serra, a gente alugou tipo uma cabana, um Airbnb gostosinho assim, pra ficar. E eu tinha que ter feito a mala mais cedo e eu não fiz. Então eu tenho que fazer a mala, eu tenho que me arrumar. Aí eu tinha pensado em gravar vlog pra vocês. Aí eu tinha pensado em gravar Serra comigo. E eu não comecei nenhum dos dois. E daí o que eu resolvi fazer agora foi o seguinte: gravar um vlog, começa hoje e vai terminar na quinta-feira. Quer dizer, eu acho, né, que vai ser isso. Vamos ver conforme que acontece nesse vlog. Mas a minha ideia é começar a gravar agora e gravar os próximos dias pra vocês, pra mostrar o nosso dia dos namorados, comemoração do dia dos namorados, nossa viagem, essas coisas assim. Na viagem eu não sei exatamente o que eu vou gravar, mas eu vou tentar gravar hoje minha produção, vou tentar mostrar um pouquinho de como é que eu vou fazer a mala e um pouquinho de lá, tá bom? Então bora. Daí é o seguinte, aqui está minha mala de mão, né, porque são só 3 dias e 2 noites, então é pouca coisa. E aí, o que que acontece? Eu estou de pijama pra baixo, tá? Não repara. Vai estar muito frio. Não é frio, é tipo muito frio, tá? Porque a gente vai pro São Francisco de Paula, que é na Serra do Rio Grande do Sul, que é muito frio. E especialmente essa semana baixou a temperatura, tipo, tava hoje lá fora, tava com temperaturas negativas, entendeu? Muito frio. E a nossa ideia é talvez a gente dê uma passeadinha na cidade, porque a gente não conhece São Francisco de Paula. Mas assim, a ideia é ficar mais na cabana e tudo mais. Então, looks confortáveis, né? Acho que eu vou levar uma calça jeans, tá? Pra ter uma calça jeans. E uma calça de suede. Essa calça de suede é tipo uma leggingzinha. Ela é mega confortável. Então, vou levar tricôzinho e acho que é uma boa ideia. Porque como eu tô atrasada, obviamente, porque eu não sei se eu expliquei, mas a gente vai sair amanhã de manhã. Por isso que já era pra eu ter feito essa mala. É, eu acho que vou fazer mala que nem eu fazia antigamente. Pegar tons básicos, preto, branco, jeans. E tudo que combina entre si. E foi. Esse colete aqui, que é da Daiane também, que eu mostrei num dos últimos provadores, eu tenho usado sempre lá fora. E, cara, ele é muito quente. Então, talvez ele seja uma escolha pra levar também. Aí eu vou pegar tricôzinho preto, tricôzinho branco. Ai, esse cardiganzinho aqui também é muito fofo, olha. Também é novidade da Daiane. Ele é bem quentinho. Ó, acho que ele vai. Tricô branco. Mais um tricô branco. Tricô preto. Nossa, eu amo esse aqui do ano passado da Daiane. E ele tem uma gola removível também. Agora nos falta casacos. Ai, tem este aqui. Tem essa novidade no meu armário, mas não sei se é o momento dele, né? Porque aí sai do mundo de básico. Meu casaco longo, preto. Tem esse Ted aqui também, meu Deus, eu tenho muitas opções. Lembra que ano passado, quando eu usei esse casaco comprido lá em Gramado, que eu mostrei a mala pra vocês? Eu não mostrei com quem eu estava indo, né? Mas eu estava indo com o Thiago, foi nossa primeira viagem. Não, não foi a primeira. Foi a segunda viagem juntos que a gente fez. Na verdade, assim, né? A primeira não foi uma viagem. Foi um dia que a gente foi pra fronteira, pra Jaguarão, a gente foi comprar vinhos. Fronteira com o Uruguai, só que a gente só foi passar o dia, né? Então não contou, acho, como uma viagem. Talvez Gramado tenha sido a primeira viagem. Ainda peguei essa jaqueta, perfeito, de opção, e um casaco marrom. Obviamente eu não vou levar tudo isso, né, gente? Mas, assim, tá pré-selecionado, digamos assim. Aí eu tenho que selecionar botas. Eu acho que eu quero levar uma que seja mais baixinha e uma que seja mais altinha, de cano, eu quero dizer, né? A maioria das minhas tem salto, não era uma boa levar bota de salto, né? Mas aí me complica. Tô pensando em levar essa aqui, Chelsea, pra ser opção sem salto, que eu uso com tudo, combina com tudo, e essa com salto aqui, porque eu acho que ela, pra usar com minha calça de suede, deve ficar bonita. São 15 pras 8. O jantar, o homem do restaurante disse, a partir das 8, ou seja, eu não acho que eu tenho que estar lá às 8, mas igual, eu precisava estar lá em seguida, né? Então, vou dar só uma dobrada nisso aqui. Vocês viram que eu peguei 2 blusões brancos? Acho que não tem necessidade de 2 blusões brancos, né? Acho que eu vou ficar só com esse aqui. E eu tô na dúvida se vale a pena levar o cardigan, porque o
cardigan é quentinho, mas eu acho que os blusões são mais quentinhos. Então acho que eu vou abolir. E eu acho que eu também não vou levar os coletes e vou levar só os casacos. Assim vai ter um blusão bege preto, um blusão branco e um blusão preto. Aí as duas calças. Só que assim, não vai dar pra experimentar, eu vou ter que confiar em Deus, tá? Que vai dar certo. Porque, a não ser que eu experimente na volta do restaurante. Então, isso aqui, isso aqui, isso aqui e isso aqui. Aí acho que a jaqueta perfeito vai. Queria muito levar essa marrom aqui. Aí eu acho que eu tenho que escolher um dos casacos mais compridos. Eu tô ridícula com essa roupa fazendo mala, mas assim, intimidades, né? Tô achando que esse preto aqui é mais garantido que vai dar certo. Peguei blusa térmica e ainda peguei um bodyzinho porque... sei lá, vai que a gente vai sair pra jantar, vai que eu queira, vai que... não sei. Por enquanto eu vou deixar isso, agora eu preciso me arrumar pra janta, porque senão não vai dar tempo. Pronto, gente. Mudei de roupão, porque eu vou gravar um outro negócio pro Instagram e eu queria estar com esse roupão aqui. E agora eu vou me arrumar. Acho que eu vou deixar a maquiagem passando aí meio rapidinho pra vocês. Eu já lavei o cabelo, dei uma secada. Sinceramente, eu não sei se vai dar tempo de fazer alguma coisa nele. Daí é o seguinte, hoje eu queria usar um vestido... ah, outra coisa que eu não mostrei pra vocês. Um dos últimos vídeos foi o vlog que eu mostrei as comprinhas da C&A. Mais uma coisa que eu acabei de me lembrar que eu não mostrei pra vocês naquele vídeo, que eu também comprei na C&A. Que foi um vestido da Mindset também, que eu sempre que eu compro na C&A, é difícil eu não comprar Mindset, geralmente é Mindset, né? E aí ele é comprido, assim, justinho, tem uma parte em tule, coisa mais linda o vestido. E eu queria usar ele hoje, só que, meu, como eu falei pra vocês, tá muito frio, né? Só que assim, ó, eu acho que vai ter que ser ele, porque meio que não tem como não ser ele, porque eu só pensei nele de opção, eu estou atrasada, entendeu? Então, e eu quero tá bonita. Então, assim, eu acho que vou ter que encarar essa daí, mas aguardem pra ver. Nossa, tá aqui corretivo com vontade hoje, né? Essa misturinha tá ficando perfeita, assim, de cobertura e de tom pra minha pele, ó. I'm losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting. E claro, né, que gente, eu não separei maquiagem, eu não separei cuidado com a pele, eu não separei nada ainda, né, dessa necessária. Porém, eu tenho as coisas meio prontas, porque como a gente tem ido pra fora, tem voltado pra cá, tem ido pra fora, tem voltado pra cá. As coisas estão meio prontas, só que tem bastante coisa nessas necessárias, porque... ai, eu só vou adicionando coisas, eu não vou tirando nada, né. E pra essa viagem eu vou precisar de pouca coisa. São poucos dias, eu não acho que eu vá me arrumar muito, é pra ser uma viagem bem relax. Então, não precisa de muita coisa, mas eu queria tirar um pouco, então tem que organizar isso também antes. Por isso que também eu tava meio na dúvida se eu ia ou não gravar pra vocês, porque também é uma viagem pra relaxar, sabe? É uma viagem pra gente aproveitar. Então eu não quero estar gravando demais, sabe? Não quero estar tão ocupada com isso. Mas eu acho que se eu fizer um vlogão meio geral, vai ficar legal, vocês vão curtir, vocês vão participar um pouquinho e eu também não vou me sobrecarregar. Far away, and I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Close, ooh, ooh, closer than before.
Gente, pensa numa pessoa atrasada. Sou eu. Hoje, olha, eu vou te contar. Gente, terminei a maquiagem, na verdade falta só um batom, que eu quero botar o batom vermelho, mas antes eu vou me vestir. O cílio ficou enorme, fiz um puxadinho marrom. E é isso, eu tô na dúvida se eu vou fazer alguma coisa no cabelo, eu queria. Mas assim, né? Olha a hora, olha a hora. Posicionando a câmera e o espelho pra poder enxergar de lá. E eu vou gravar... se arrume comigo lá pro Instagram. Gravei, daí terminei de me arrumar, coloquei o vestido, coloquei batom vermelho, aquele da Maybelline, sabe, que é o Ink, Line Ink, aquele que não sai por nada na vida. Coloquei brinquinhos de coração, que eu também fiz nessa compra do C&A, vários acessórios, essa bolsinha baguete, que é que eu uso quase sempre quando eu vou sair. E coloquei, gente, essa minha sandália. Eu sei que tá frio, mas eu queria muito usar ela, eu achei que ficou, assim, perfeito com o look. Não, repara que tá meio bagunçado no resto do quarto. E eu vou colocar o meu casacão, aquele casacão que eu vou levar pra viagem também, aquele que vai quase até o pé, vou colocar por cima. Assim, eu uso na entrada, na saída, no restaurante, deve ter ar-condicionado. Passei também uma escova secadora rapidinho no meu cabelo. Ai, estou pronta. Bom dia, atrasados. Minha mala eu fechei, já tem um tempinho. São 8h30. Tchau, começou a fazer a dele agora. Vamos ver quantos minutos ele demora. Provavelmente 5. Lembrei de última hora de pegar a Instax pra fotografar. Amor, terminou a mala? Thiago terminou a mala. Em exatamente... 8 minutos. E no fim nós fizemos duas malas mesmo, porque até sobrava um pouco de espaço na minha, mas não tanto, porque, gente, botei aquele casacão aqui dentro, botei necessaire inteira, enfim, não ajeitei muito bem. Tô levando tripé também, caso a gente queira fazer alguma foto juntos. Não precisa pedir pra ninguém, né? Tem tripé, aí bota o celular. Ah, esqueci de pegar um negocinho do celular. Vou pegar, e agora a gente vai descer. Eu tô com uma cara de sono. São 9h30, gente. Era pra gente ter saído de casa às 8, né? Mas tudo bem. Às 8 de casa. Não, a gente saiu às 9 de casa. Capaz, gente? Claro que sim. A gente saiu, era quase 9 de casa. Enfim, deixamos a Aurora na minha mãe. Gente, eu tô ridícula mesmo. Deixamos a Aurora na minha mãe. Já peguei, aproveitei e peguei uns presentes que ela trouxe pra gente. Não dá pra ouvir nada. Os presentes que ela trouxe pra gente de Portugal. E agora estamos no super para fazer as compras. Deixa eu fazer um mini tour pelo nosso carrinho. Compramos massa fresca, cebola, a gente tá levando tomate pelado, alho, copa, queijo, queijo de búfala, sal grosso pra fazer churrasco, erva mate, amendoim, que o Thiago não sabe viajar sem comer amendoim. Eu já disse que o sobrenome desse homem poderia ser amendoim. Queijo ralado, chocolates... Escova de dentes eu peguei. Chá, shampoo e condicionador que eu tinha esquecido. Mais chocolate, leite, sabonete. E aqui embaixo tem cerveja, suco, refri, água e carne. Como eu falei pra vocês, o vinho a gente tá levando de casa. Tá torto, mas estamos gravando. A questão é, não tenho nada pra falar. Indo para São Francisco de Paula, eu não sei se eu dei os detalhes, mas a cabana fica em São Francisco de Paula. São Francisco de Paula, amor, situa, onde fica São Francisco de Paula? Ué, na Serra? Do Rio Grande do Sul. Tá, sim. Mas, Thiago disse que é um lugar muito gelado, eu nunca fui. Agora já são 11h30, estamos viajando o quê? Uma hora e meia? Uma hora. Uma hora. E o Thiago disse que nós só vamos parar pra comer se a gente estiver morrendo de fome. Comer, tipo, almoçar, né? Porque a gente tá com coisinhas aqui
eu parei na minha mãe e a minha mãe me trouxe algumas coisas de Portugal, né? Que ela tava em Portugal. E lá em Portugal tem essa confeitaria que chama... Ai, vai estourar. Chama Peixinho, vocês estão vendo? E... Vai estourar o quê? Hã? Vai estourar o quê? Estourar é o... quando estoura é... Ah... A luz. A luz. E aí ela trouxe uns docinhos, a gente também comprou amendoim pra comer na viagem, a gente comprou no super. É isso que estamos fazendo. Tu filmou o super? Eu sei, mas assim, eu tô vlogando, tem que ter conteúdo. Tem alguma coisa mais pra contar? Eu não. Qual é a tua expectativa pra essa viagem? Sim. Normalmente muitas palavras. Ah, os próximos vezes que a gente fizer no carro, a gente vai fazer no meu carro. Esse aqui já vai ser um teste, pra ver se o som fica melhor aqui. Deve ficar, né? Com certeza, a caminhonete faz muito mais barulho. Caminhonete faz muito mais barulho. Said enough. You.